Quanto ao amor, ah, o amor, o amor. Não basta termos alguém com quem podemos conversar, dividir uma pizza e fazer sexo de vez em quando. Isso é pensar pequeno. Nós queremos amor, amor todinho, maiúsculo. Nós queremos estar visceralmente apaixonados. Nós queremos ser surpreendidos por declarações e presentes inesperados. Nós queremos jantar à luz de velas. Sabe quando de segunda a domingo nós queremos sexo selvagem e diário, nós queremos ser felizes assim e não de outro jeito. É o que dá. É o que dá ver tanta coisa. É o que dá ver tanta televisão. Simplesmente esquecemos de tentar ser felizes de uma forma mais realista. Ter um parceiro constante pode ou não ser sinônimo de felicidade. Você pode ser feliz solteiro, feliz com romances ocasionais, feliz com um parceiro, feliz sem nenhum. Não existe amor minúsculo, principalmente quando se trata de amor próprio. Dinheiro é uma bênção. Quem tem, precisa aproveitá-lo, gastá-lo, usufruí-lo. Não perder tempo juntando, juntando, juntando. Apenas o suficiente para se sentir seguro. Mas não aprisionado. E se a gente tem pouco? É com esse pouco que vai tentar segurar a onda, buscando coisas, buscando coisas que saiam de graça, como um pouco de humor, um pouco de fé, um pouco de criatividade. Ser feliz de uma forma realista é fazer o possível e aceitar o improvável.